Olá, pessoal! Não liguem. Pronto, isto agora não interessa nada. Vou começar de novo, se calhar. Olá, pessoal! Agora sim! Como é que é, hã? Hoje decidi dar-vos as boas-vindas aqui, diretamente do meu frigorífico, hã? Para terem noção dos frescos, fresquinhos e bons, que eu tenho aqui dentro. Olha, por exemplo, no meio daqui destes biovivos, temos este fresquinho que o meu está aqui, no frigorífico. Mas vocês também podem encontrá-lo nas prateleiras das livrarias. Não é espetacular? E pode ser vosso. Na realidade, o que é que isto é? O meu plano do bem. Eu vejo aqui comida, eu vejo pequenos almoços, lanches, jantares, eu vejo a minha corrida, eu vejo mais o meu plano semanal, aquilo que eu como, aquilo que eu corro, aquilo que eu faço, tudo. Sabe qual é a minha vontade neste momento? É pegar em tudo o que está aqui dentro e ir a correr ali para aquela zona da cozinha, criar-se, fazer-se, sentir-se. Vejam só. Semear. Malta, o que é que vocês estão à espera? Simples.